Diz aí, você gosta de tomar um tereré no fim de tarde? O futebol é assunto na sua roda de tereré? Então, a partir de hoje, o Globo Esporte também vai participar desse bate-papo. Com vocês, o Tereré com o Cabral. Que eu vou tomar hoje é com a torcida do Ceni, torcida que tá alegre aí, porque o time tá na frente com folga. Eu tô aonde? Eu tô no barzinho que é o Reduto Cenista, é onde o pessoal da torcida organizada se reúne. Tá fácil torcer pro Ceni, é? Muito fácil, o time tá jogando muito fácil, muito entrosado, atletas aí de nível nacional e o preparo físico, né, que é o mais importante aí da equipe também, fora a família. O Ceni hoje é uma família. Jogadores com torcida, tudo integrado para ser campeão estadual 2013. Pelo que andei assistindo jogos estaduais aí, eu acho que hoje, no momento, não tem um time para bater no Ceni, tem que jogar muito. É. Eu acho que hoje é o time a ser batido. E vai dar trabalho. Só que tereré não é microfone, não, tem que passar, viu? Tem que passar. Tá bom demais, Cabral. Cabral, tereré tá bom demais, pô. Aí, toma conta do microfone aí, pô. É que o tereré do Cabral tá bom demais, pô. Sucesso aí, pô. Aí tem que demorar bastante, pô. Foi ao jogo? Foi, tive lá, pô, não falta o jogo não, pô, Ceni é Ceni. Dos três gols, qual que você mais gostou? Do Márcio, pô, de falta, foi, apesar, né, que, mas não foi falha do goleiro, mérito do Márcio mesmo. É? Foi mérito do Márcio. Acho que foi que ele não falhou ali? Não foi falha, não, foi mérito do Márcio mesmo, não. Não, porque eu vou tirar o mérito, porque aí eu vou tirar o mérito do Márcio, pô, aí não dá, pô, não, o goleiro foi bem, pô, foi. Magrão, aquele golaço do Wellington, hein? O Ellison foi até uma superação, porque ele foi bem no primeiro tempo, segundo tempo ele deu uma caída, né? E conseguiu fazer o terceiro gol, né? E eu acho que pra moral do jogador, terceiro, né? O terceiro gol foi... Foi com um contra-ataque, né? Gostou, seu contra-ataque? Quando eu cheguei, o time já tava ganhando 2-0, eu tava entrando lá na portaria. Tava entrando na portaria? Tá, cheguei um pouco atrasado, mas... Perdeu metade do jogo, então, seu Antônio, como é que é? Eu tava viajando, tava pra Corumbá, eu tava vindo de Corumbá. Mas quando eu cheguei foi aquela alegria mesmo. Eu já estava sabendo já do resultado, do contato. Eu cheguei aqui, estava saindo, já sabia que estava ganhando de 1-0. Falei, beleza. Fui já mais alegre para o estado. O seu Antônio teve um acidente com a bomba, né, seu Antônio? No ano passado, foi isso? É. Conta pra gente aí como é que foi. O jogo do Ceni e Águia Negra. O Ceni estava perdendo de 1-0. Quando o nosso atleta lá fez o gol, até que aí eu fui... Peguei uma bomba, na minha mente era uma fumacinha, assim, eu falei, ué, não tá saindo fumacinha, quando chacoalhei era uma bomba, explodiu. Agora sem bomba? Esse ano sem bomba. Bomba é o adversário só agora? Bomba vai ser só na rede, só. Tá crescendo a torcida do Ceni? Triplicou. É? Triplicou agora. E agora o pessoal tá indo, hein? Tá indo, do jeito que tá indo agora. E vai mais, cada vez mais. Nós pede, nós que sempre estamos acompanhando, nós quer que vai cada vez mais ainda. Achando do campeonato aí? Na minha opinião, esse de 2013 está sendo um dos maiores campeonatos já realizados. Tanto pela organização, né? Tanto pela renovação do tapete do Morenão, né? Porque eu, na minha particularidade, os jogos no Morenão são de melhor qualidade, né? Quanto no interior, o próprio no Ceni pelas dimensões, né? E o povo participando também, né? Tanto a torcida do Comercial está indo em massa, a torcida do Novo Operário. E o Ceni, você pode esperar que até a final do campeonato nós vamos triplicar a nossa torcida para ver o Ceni campeão 2013. Eu tenho algo a destacar também, é até a TV Morena. O que ela está fazendo? Não, o que ela está fazendo? Verdade. Transmitindo o jogo, você vai lá 7 de setembro, quer dizer, fica a divulgação é grande demais. Vocês estão acompanhando na TV? Estão acompanhando também, pô. E eu tô bonito lá na TV, tá legal? Pô, Cabral, é brincadeira sua, Cabral. Falar que você é bonito, Cabral. Aí não dá, né, Cabral? Tem que divulgar. É um time que o senhor tá gostando de ver em campo, que tá jogando bem, que tá surpreendendo. Tem o Sete, que tem o Juninho. Que tá bem. Que tá bem. O Juninho, que é o mesmo atleta. O treinador falou que ele está em crédito ainda, por ter errado aquele pênalti, o goleiro está defendido. Tem o Águia Negra, que nós já fomos lá também, várias vezes. Já fomos campeão em cima do Águia Negra, fomos vice-campeão. O Águia hoje é o último na tabela. Será que vai dar uma virada aí? O Cláudio pode virar? Pode dar trabalho. É. Um time interior que está forte. Eu acho que não vai ser muito...
muito, não vai ficar naquela, porque ele tem que... Ó, Tereré, a gente tem que avisar ele, tem, ele tem, servir, não ele tem jeito, que... ele segura mesmo, é, ele ainda vai... Não, agora toma, né, já serviu, não, não tomou até agora. A moto é do Cabral. Tomei, tomei. Pega a Ucho, não toma bem, né, pô? É assim mesmo, o Pedro tá bom demais, o cara pega e segura, pô. Essa roda Tereré vai longe, muito sucesso, Cabral. E esse torcedor novo? Ah, esse aqui, vamos te falar. É o Bola? Não. É, bola, aqui, bola, aí, só vivo atrás dele. Aí, ó, até, agora aí. O Bola vai. Bola, aí, atrasar, qual, é teu, qual é o teu ídolo? Qual é a pessoa que tu mais gosta lá no Ceni? Como é que é? Pra mim é o. Careca? É. Pô, o Artilheiro Fantástico. Pô, então. É o que pediu música. Música e tal. Pô, é. O que, mesmo, que tu acha que ele é legal assim? Por que tu acha que o careca é bom? O que, que ele. Ei. Característica dele? Puxou eu, né? Com certeza, um 12º jogador. Estaremos lá em Três Lagoas, né, Antônio? É. Chamou também... o pessoal que da Zona Sul também. Com certeza, toda a região para estar com a gente. É. Estamos crescendo. Aqui Antônio, né? Só vem aqui, o ônibus, né? Sai daqui. É. E eu garanto para você, até o final do campeonato, a massa do Furacão Amarelo vai estar completa para ver o Ceni campeão 2013. Aí, tamo lá, pô, vamos junto. Fechou. Pronto, aí. Valeu, aí.